Pessoal, hoje é o Dia da Natureza e o Dia Mundial dos Animais. Então, pensando nisso, eu vou agora ensinar para vocês uma receita de hidratante sólido natural, que não tem matéria-prima de origem animal, não é testado nos bichinhos também e também preserva a natureza, já que os hidratantes comuns vêm em embalagem de plástico, vêm com um monte de substância que de uma forma ou de outra afeta a nossa natureza, o meio ambiente, né? Passou no corpo, depois toma banho, no ralo ali, essa água vai chegar em algum lugar e pode afetar animais, a fauna, a flora, enfim. Então, esse hidratante você pode usar até, sabe, passar na praia, depois tomar um banho de mar, no pós-sol, não tem problema nenhum, que ele é 100% natural. Então, vamos ao nosso quadro Receita Natural. E o melhor de tudo é que vai ter o sorteio que eu comentei lá no início do programa. Quem mais comentar, engajar aqui nos comentários, tem mais chances de ser sorteado e levar esse hidratante que a gente vai fazer no programa de hoje, ganhar, receber aí na sua casa. Bom, então vamos aos ingredientes. A gente vai precisar de 20 gramas de cera de candelila, que é uma cera de origem vegetal, não é como a cera de abelha. A gente vai usar 15 gramas de manteiga de karité, 14 gramas de óleo de amêndoas, 0,5 grama de vitamina E. Esse aqui até que é opcional, mas a vitamina E, ela é super hidratante e nutritiva para nossa pele e também ajuda a trazer um efeito antioxidante para esse hidratante durar ainda mais. Mas se você for fazer um pequenininho só para usar em casa, não tem grandes problemas pular essa etapa da vitamina E. E por último, que é opcional, é a gente usar um óleo essencial. Aqui eu escolhi o óleo essencial de lavanda porque tem propriedade cicatrizante, anti-inflamatória, então é interessante para o hidratante, fora que traz um cheirinho maravilhoso de alfazema, que eu particularmente gosto, e não tem muita contraindicação. Na verdade, não tem contraindicação a gente usar, principalmente nessa dosagem que eu estipulei para essa receita, então eu posso indicar para qualquer pessoa aí que esteja me assistindo. É opcional você usar o pó de mica, que ele é um pozinho brilhante, ó, ele é um pozinho que traz cor, se você quiser fazer o seu hidratante colorido, senão ele vai ficar numa cor mais branquinha, um pouquinho amarelada. Também vamos usar um fogão, o ideal é um fogão que não tenha a chama direta na sua panelinha, também uma panela de ágata ou de vidro. Esse é o ideal para que a gente não queime, a gente precisa só derreter a cera e a manteiga, a gente não quer queimá-las. Então, se você não tiver, você pode fazer em banho-maria, mas muito cuidado porque o vapor da água, se entrar, também afeta a validade do seu produto e se entrar água, enfim, aí estraga. Então, tome muito cuidado. Vamos precisar de uma forma, aqui eu estou usando essa forminha de flamingo e algum misturador. Sempre eu indico você usar ou de vidro ou de ágata, algum material assim que não vá afetar, não vai gerar micro-organismos nas nossas receitas, né? Então, por exemplo, se você for usar de madeira, aí já não é legal da gente usar. Vou colocar aqui o meu avental pra gente começar. Basicamente, colocar a cera e a manteiga na panelinha pra aquecer. Então aqui eu já até liguei um pouco, vou aumentar um pouquinho. Então vamos lá. Mãos higienizadas, se aí na sua casa prenda o cabelo, tá? Faça num lugar limpinho. Tudo você pode limpar com álcool antes de usar. Então aqui foi a cera. Agora a manteiga. Já vou colocando aqui pra ajudar a derreter logo. E o óleo, não é legal a gente aquecer o óleo de amêndoas, mas eu vou colocar um pouquinho só para ajudar nessa misturada da manteiga e da cera, ó. Coloco mais ou menos metade aqui para ajudar isso tudo derreter de vez, ó. Já começou a derreter, é rapidinho, vai mexendo, a gente só não quer que queime. Tudo derretidinho, ó, dá uma olhada aqui como é que ficou, bem homogêneo, é nessa textura que a gente precisa, sem nenhum gruminho da manteiga, da cera. Vou desligar aqui o meu fogão. E agora a gente pode esperar um pouquinho, ele dá uma resfriada para colocar o restante dos ingredientes. Aqui eu já vou colocando só para finalizar direto com vocês, ó. Vou colocar o óleo de amêndoas. Espera dar uma resfriada a ponto que ele não vá começar a solidificar novamente, mas não vai também perder as propriedades dessa nossa
demais ingredientes que a gente vai colocando, que não é legal, tá muito quente. Então, abaixo de uns 50 graus, mais ou menos, se você conseguir medir, se não, sabe, até colocar a mão assim, não tá tão quente, tão pelando, aí já tá ok da gente colocar. Aqui, a vitamina E, que eu indico vocês colocarem, vende até na farmácia em cápsula para tomar. Aí você pode simplesmente pegar a cápsula, furar ela, né, uma cápsula ou de alga, ou algo desse tipo, você fura ela e coloca aqui a vitamina E. Já vem até mais ou menos na mesma medida que a gente precisa. É opcional a mica, mas aí você colocaria neste momento. Eu vou fazer agora neutra, que eu já fiz alguns coloridos. E também, depois de resfriar, muito importante, porque óleo essencial é volátil, ele vai começar a volatilizar, a evaporar no ar, principalmente se estiver quente. Então espera um pouquinho para colocar. E a medida é 0,5 grama, isso dá em média 10 gotinhas. Eu vou contar aqui 10 gotas com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aí. Sempre a gente dá aquela batidinha na bundinha do óleo essencial, quem tem sabe, né? Aí quando você bate, cai um monte. Então fica de olho aí. Dá uma leve mexidinha. Ai, aí já sobe o cheiro, ó. O ideal é não subir muito, porque isso significa que você está dispersando as moléculas que são medicinais do óleo essencial no ar. Então a gente não quer, a gente quer que mantenha aqui. Por isso, mais friozinho, melhor. Mexer um pouco. Vamos colocar tudo aqui na nossa forma agora. Eu já fiz nela aqui, por isso que está meio marcadinho, ó. Essa medida que eu passei para vocês dá um total de 50 gramas de hidratante sólido. Se você quiser mais, você pode simplesmente dobrar, triplicar a receita proporcionalmente. E é isso, gente. Olha que simples. Informou, vai esperar algumas horas. Se você tiver como tampar isso aqui, já colocar uma bandeja embaixo para levar até a geladeira, se você quiser acelerar esse processo de solidificar, se tiver num dia muito quente também, mantém na geladeira, porque senão ele vai dar uma derretida. Mas olha só, fica incrível, pode fazer maior, pode fazer em vários formatos, pode dar de presente também, é demais. Ó, vai passar aqui na pele e espalhar o seu hidratante. Ótimo para hidratar no pós-sol, hidratar as mãos, hidratar a tatuagem também, porque ele tem atividade anti-inflamatória, cicatrizante do óleo essencial de lavanda. Os próprios óleos que a gente usou, né? Óleo de amêndoa, super nutritivo para a pele, e manteiga de karité também, só ingrediente assim, 100% natural e maravilhoso, mega cheiroso. Então espero muito que vocês tenham gostado. E lembrando, a gente vai sortear então entre os comentários aqui de quem mais engajou no programa de hoje. Todo programa vai ter sorteio do que a gente fizer, todo programa vai ter receita. Então, eu espero que vocês estejam aí com a gente nos próximos. E, para finalizar, o sorteio a gente vai avisar nas nossas redes sociais, tá? Lembrando, eu vou avisar nas redes sociais e chamar aqui o ganhador. Depois, mande fotinho segurando, passando o seu hidratante, que eu vou adorar ver. A gente vai se amarrar em ver você aí. E, bom, como hoje é Dia dos Animais, como eu falei, e o nosso programa ele tem um propósito que vai muito além, assim, eu separei 3 ONGs para falar aqui para vocês e propor que a gente ajude. Se você conhecer ONGs animais, de ajuda animal, que quiser deixar aqui nos comentários, isso também é uma forma de ajudar. Se você puder ajudar com o seu tempo, com o seu voluntariado, com dinheiro, ajuda financeira também. Então aqui no programa a gente já ajudou essas 3 ONGs. Vamos ajudar novamente em comemoração aí ao Dia Mundial dos Animais, que é a arroba Casa dos Anjos, que abriga centenas de animais. Eles precisam sempre de muita ajuda, pessoal. Eles fazem um trabalho incrível de resgate, de ajuda a animais. O arroba búfalas_de_brotas, que eles resgataram ali as búfalas que estavam sob maus tratos, um dos piores casos de maus tratos que já aconteceu com os animais. E o arroba acervo4patas, que é um projeto independente também muito legal, onde você compra um livro e diretamente você está fazendo uma doação a uma ONG animal. Eu achei incrível esse projeto, você também pode ajudar simplesmente doando os seus livros. Então, de alguma forma, eu acho que a gente pode se unir nessa corrente do bem e ajudar como for possível, né? Eu espero muito
De coração que vocês tenham gostado do programa de hoje. Eu amei, tô super feliz em dar o primeiro passo nesse projeto. E eu te vejo, então, quarta que vem com o próximo. Até mais, pessoal. Tchau!